Vocês eram chapados num gajo, isso não é assim, pá! Não fales! Seu guarda, olha! Não fales, caralho! Não fales! Estou a falar para mim! Estou a ouvir, não fales! Está a falar para mim! Pronto, acabou, está vai! Está a falar para mim, companheiro! Está a melhorar porque eu estou a ouvir! O que é que eu fiz, seu guarda? O que é que eu fiz para me bater? Eu não fiz nada! Senhora, gentemente, quando diz que é indiferente à cor, raça ou tipo de gente, porque ultimamente ela observa-nos atentamente, sem nenhum dado antecedente ou precedente, apenas uma desconfiança que a nossa imagem aparente, que lhe deu uma razão para dizer prepotentemente que está perante um delinquente. Tolerância zero, prevenção permanente, expressa pelo código de lei vigente. Pergunto-me a mim mesmo no presente, que serve trabalhar como um vassal, pela independência e ordenado mensal, ir ao centro comercial e tu seguis a minha viagem do início ao final. Como podes tu terminar o potencial de uma mente criminosa pelo estrato social? Sobrevivência é essencial, torna-se ritual de uma sociedade disfuncional. Num país chamado Portugal, qual é o panorama nacional? Não sei, só sei que do centro à periferia da capital, muitos que dizem representantes da lei constitucional e defensores do sistema judicial têm um ponto de vista incorreto. Que eu não dilo, não injeto, ao contrário do que pensas, não infeto. Mas a mim vais direto, impedindo prosseguir o meu trajeto. O teu racismo foi outra vez objeto. Operação stop, porque no bote ouviste hip hop. Jogaste vir um boom cagado de morte. Procuraste enrolar stop. Lamento informal, mas na minha posse não há droga, nem leve nem forte. Boa noite, senhora gente, pode ser que para a próxima tenha melhor sorte. Babylon, leave me alone, porque eu só quero dar rimas no microfone. Mas tu deves ver-me como um criminal icon, tipo Al Capone. E por mais que isto passado se torne, na atualidade não há quem em situação contorne. Porque o teu patrão morre à fome se não chegas à esquadra com meia dúzia de arruaceis e dizes tome. E depois é o interrogatório, qual é o repertório? Provavelmente vês mais um bode expiatório, com um nervosismo notório de quem tem culpa no cartório. Paredes com ouvidos, olhos na janela, na street para o ardor a uela. Corres atrás dela, rua ruela, bairro favela. Ao que está na cela, atacas fisicamente, provocando a mazela. Enquanto ele e ela vêem na tela a informação, fazendo promoção à tua perigosa profissão, lançando sobre a população a tática de difamação, que aumenta a discriminação enquanto escasseia ao pão. Pretos e brancos na prisão de um governo sem compaixão, da sua própria nação. Reinserção é ilusão, lá fora espera a exclusão. Diz-me então, porque o bastão, a carrinha de intervenção, as mãos na cabeça, as pernas abertas de um corpo deitado no chão. A transação em vez de iluminação, de um veneno difundido num ambiente hostil, disfarçado de ambiente ameno. Senhor agente, intervenção no terreno é vir em ataque pleno com o arsenal que o põe em destaque. Porque isso não faz com que o niga do crime se desmarque. Mas tu só serves o sistema judicial, segues o protocolo estipulado pelo tribunal. Num ritual, na tua arma é manual, o distintivo marca pessoal. Feliz em carros brancos e azuis, decretos de leis e mandados de busca possuis. De Lisboa à margem sul, és a versão do diabo debaixo de uma farda azul. Who's the real criminals? Take a look behind the scenes. Corruption and greed is commonplace routine. Still not loving police. Always peeping and watching every move I make.